Fala pessoal, tudo tranquilo? Como vocês estão? Hoje vou mostrar para vocês um box e refil das locomotiva, uma SD40T2 da Ather da linha RTR. Vou mostrar todos os detalhes dela e comparar com locomotivas de outras marcas, inclusive com a locomotiva Fratesc, e vocês vão perceber que tem certos detalhamentos que a locomotiva da Fratesc tem que essa locomotiva importada não tem. Então assista até o final para você não perder nenhum detalhe e conhecer bem essa locomotiva. No vídeo já deu para perceber como a locomotiva é bem embalada, né? Como a caixa dela vem direitinho, bonitinho, alguns detalhes. Agora eu vou abrir aqui para vocês. O legal dessa locomotiva, galera, é que ela já vem pronta. Com pega a mão, instala tudo de fábrica. Aí vem algumas pecinhas sobressalentes assim, que eu não sei exatamente por que serve essa peça. Tem essa aqui em cima e as laterais, como vocês viram no vídeo. Aí está a nossa criança, galera. Vou mostrar os detalhes dela para vocês. Primeiramente, galera, vou mostrar aqui no contra o sol, né? Para ficar mais fácil pra vocês verem os detalhamentos. Ah, que bacana. Aqui o enxadão do freio dinâmico. Você vê que a entrada ali é vazada. Ah, que bacana. Dá pra ver até o estilo da locomotiva lá dentro. Aqui na parte de trás, galera, a gente vê aqui a desengatadeira, o engate, as mangueiras de ar, as escadas. Muito bacana. Mais uma vez, olhando os detalhes. A gente olha aqui a janela. Aqui a gente vê os truques, o redutor. A gente vê que parece que é o mesmo redutor usado na linha Ather Blue Box, que é a linha mais comum da Ather. Nessa parte a gente olha aqui. A gente vê as grades que são vazadas. Dá pra ver meu dedo balançando ali do outro lado. Aqui na parte da frente agora a gente consegue olhar o para-brisa, a buzina. Opa! Para-brisa, buzina, os faróis, tanto o teto quanto o nariz. É sem dúvidas nenhuma uma senhora locomotiva. Essa vai ser a primeira locomotiva SD40T2 que eu tenho. As outras duas são SD42. Vou mostrar uma diferencinha básica entre elas agora. Então, galera, mostrando a diferença da SD42 para a SD40T2, a principal diferença está no teto, galera. Porque no teto, com a SD42, tem os três ventiladores atrás. Olha só que bacana. Você tem os dois do dinâmico e os três ventiladores atrás, na 42. Já a 40T2 não tem. Foi feita essa modificação para ela poder rodar nos túneis. Os ventiladores foram rebaixados nessa parte, na locomotiva original. São túneis bem pesados, aí acabou sendo feita essa modificação. E uma outra diferença, galera, que a gente percebe mais nitidamente, é que a SD40T2 tem farol tanto no teto quanto no nariz. Bem diferente, né? Enquanto todos os SD42 que eu tenho aqui só tem farol no teto. Uma outra diferença, galera, que a gente pode perceber, mas essa aqui já foi customizado, é que geralmente a buzina da SD40 vem no teto. Porém, nessa SD42 azul, foi modificado para a terta, na lateral, na pintura dela, para ficar mais realista com a original. Aqui, pessoal, vou mostrar a diferença para vocês do ventilador do dinâmico da SD40T2 da Ather RTR com o ventilador do dinâmico da SD42 da Kato. Olha a diferença, galera. Reparem nos detalhes, até os rebites aparecem ali. Nessa parte a gente vê aquela gradinha na Kato, parece que é injetado, e aqui na Ather é vazado. Aqui, galera, vou mostrar as escadinhas da locomotiva, mostrar as diferenças dessa para outras marcas. Pra vocês verem, aqui nossa SD42 da Ather, aqui é SD42 da Kato. E aqui a gente tem uma U33 da Atlas.
Muito bacana, né? Aqui, pessoal, a gente vê novamente a traseira das duas locomotivas. E a gente repara que a traseira da locomotiva 40T2 é bem menor que a da 42. Aqui, pessoal, mostrar para vocês a diferença dos redutores da ST40T2 da Ather com a da ST42 da Cato. Agora eu tenho aqui o ST40T2 com o redutor de uma U33 da Atlas, para vocês verem a diferença. Já aqui, galera, eu tenho duas locomotivas da Ather, a ST40T2 RTR e uma ST70C da Genesis, da linha Genesis, que é a linha premium da Ather. Que bacana a diferença, mesma marca e muita diferença. Aqui, pessoal, a gente repara em cima do nariz a diferença do areeiro. Na Cato parece que foi só injetado, o da Ather está mais bem feito. Aqui no para-brisa da Cato, galera, a gente percebe que ele é injetado estilo da Fratesc, só com um pouquinho mais bem acabado. O da Ather a gente já percebe que ele já é vazado, se podemos dizer assim. Bem mais acabado e mais detalhado nessa parte. Aqui, pessoal, a gente tem um radiador da C44i, da ST40T2 e da U33 da Atlas, para a gente reparar as diferenças ou até semelhanças, tanto no acabamento como no detalhamento. E como falei da locomotiva da Fratesc, vou mostrar dois detalhamentos que a locomotiva da Fratesc tem, que a locomotiva ST40T2 da Ather não tem. Repare que o piso da locomotiva ST40T2 da Ather é completamente liso, enquanto o piso da C44i, da U33 da Atlas e da ST42 da Cato tem um piso antiderrapante. O legal dessa janela da locomotiva da Ather é que ela abre e fecha, porém dentro da cabine não tem nada. Só dá para ver os fios que vão até o farol. Na locomotiva C44 da Fratesc, a gente percebe que tem um detalhamento da cabine. E inclusive vem até uma figura de um maquinista, bem interessante. Na locomotiva 33 da Atlas, a gente percebe que não tem detalhamento da cabine. Parece que a mecânica da locomotiva ocupa esse espaço. Já na SD42 da Cato, a cabine é detalhada. Porém, sem maquinista, a janela não abre. Como vimos, pessoal, a SD40T2 da Ather não tem a cabine detalhada. Em comparação, a SD70ACE da mesma Ather, porém da linha Genesis, tem detalhamento em toda a cabine. O teto até desencaixa para a gente poder reparar. Futuramente, eu vou fazer um vídeo falando sobre as diferenças dessas locomotivas importadas, sobre as linhas dela, qual que é melhor, qual que é pior, para vocês entenderem. Então já se inscreva no canal para vocês não perderem quando esse vídeo sair. Aqui, pessoal, vemos a locomotiva em sua primeira pintura, a versão original dela, quando ela saiu de fábrica, 5394. Aqui, pessoal, vemos uma foto de como ela está hoje. Para minha surpresa, quando eu fiz a pesquisa, ela ainda está nativa, foto desse ano, muito bacana. Durante esse tempo, ela passou por algumas modificações, teve numeração trocada algumas vezes e passou por diversas empresas. Algumas informações importantes sobre a locomotiva, pessoal. Ela já vem montada, é só tirar da caixa e colocar para rodar. Iluminação LED, motor 5 polos com volante de inércia. Coletor elétrico em todas as rodas. Vem pronta para DCC com plug de 21 pinos. Rodeiro padrão RP25, ou seja, flange baixa, usinado, banhado a níquel. O raio de curva mínimo, pessoal, é de 18 polegadas, o que dá 45,72 cm. Se você quiser ter uma máquina dessa e rodar no trilho da Fratesc, você vai precisar do trilho de corte 4166, que tem 48 cm de raio. Lembrando, galera, que esse é o raio mínimo de curva. Tentar rodar essa locomotiva no trilho 4219 no 488 não vai dar certo. Só vai rodar no 4166 e no 4222. Apesar de ter um raio mínimo de curva de 18 polegadas, a fabricante Ather recomenda um raio de curva mínimo de 22 polegadas, o que dá quase 56 cm. Ou seja, para a locomotiva ter seu melhor desempenho, o recomendado nos trilhos rígidos é somente 42-22. Ou então, trilhos flexíveis,
com curva de pelo menos o diâmetro de 1,12 m. No vídeo, a locomotiva está andando sobre trilhos Unitrek da Kato, HO, que para mim são os melhores trilhos rígidos do mercado. Futuramente vou fazer um vídeo só sobre esses trilhos, mostrando eles, detalhes. Então, se você não for inscrito, já se inscreva no canal e ative o sininho para você receber todas as notificações e ficar por dentro quando esse vídeo sair. Os raios de curva desses trilhos utilizados no vídeo vão de 73 a 79 cm, ou seja, um diâmetro com mais de 1,40 m. Algumas das D40 T2, depois de aposentada, vieram rodar no Brasil. Todas eram na bitola estreita, algumas na LL, outramente rumo na Malha Sul, na Malha Oeste também, parece que já vi algumas indo em Bauru, e também algumas vieram para FCA, posteriormente VLI, podendo ser vista tanto em São Paulo, quanto Minas, quanto Brasília. Não tenho certeza se ela chegou em Goiás. Nessa pintura da Rio Grande, vieram 6, a 5386, 5406, 5405, 5345, 5347, 5360. Apesar de já terem sido encostadas, ainda existem algumas nativas, como por exemplo a minha favorita, 4822, que era 5360. Essa chegou a rodar aqui em Minas, com o logo da Rio Grande aparecendo. Vou me basear nela para customizar minha locomotiva. Quem quiser ter um SD40 T2, porém não quiser ter da Ather, ela também é fabricada pela Skill Trains, uma locomotiva muito mais detalhada, porém também bem mais cara. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado quem assistiu até o final. Se inscreva no canal, tá passando muito vídeo de ferromodelismo. Dê uma passada também, galera, nos outros vídeos do canal, já tem muita coisa bacana. E é claro, comente aí o que você achou do vídeo, se foi interessante, se não foi, se você tem as D40, se pretende ter. Um grande abraço, galera, até a próxima.